Let's hope I don't have to fight with that smiling robot. I'm just kidding. He's I fine. Don't settle. Everyone's fine. I'm not made that way. Robot. Introducing your champion. Anyone want to take me out? Come find me. I'll buy the drinks. Descarte campeão novamente. Eu não te escuto, Rodrigo. Cadê o Jeff? Chamei o Jeff. Acordou e tive que sair. É, ele falou que tá comendo agora. Até tá, daqui a pouco ele entra. Tem gente pra caralho. Um, dois times. Ah não, um é mesmo. Varanguinha. Tô indo. Acabou a bala. Cara, que eu não me entendo com essa mais chifre. Tô de tão chapada minha. Tá com o scout? Eu arranquei o colete dele, mas aí. Demora muito pra tirar, velho. Colete azul. É, só colete azul, não tem arma. Pega a scout aqui, toma. Toma, toma, toma. Puta, mais chip. Quer pegar mais chip aqui no chão? Não. Já chegou aí. Hila, hila. Granada. Entrou. Matei já. Deixou o vento na vada, matei. Só me relaxa aqui. Só subir ali. Ai. Nossa, me contei. Perdão. Foi lutear. Vou só me rilar. Tava todo rilado e foi lutear. Pegar bala pra speech. Ah, só pra aquecer. Ih, peguei um pacotinho. Branco, branco e azul. Speech, bagulho do Ravenaldo.
do this. It'll be fun. If not, well, you know, we all make bad choices. You live, you learn. I'm looking for someone special to take out. This is your champion. I like the wind in my hair, bugs in my teeth, and long walks off a high cliff. Oh yeah, master of the job, right here. Follow my path to win. Follow the leader! A gente mudou esse mercadinho. Se tem alguma arma. Tem arma. Colete. Sem arma. Segundo espólio, sem arma. O Fly tá com a caixa dourada. Tô com arma. Aqui tem. Tá bem. Atiraram no flyer. Oh boy. Alternator here. Achou aí? Gibraltar. Vem pegar o colete, Rodrigo. Nossa. Vou por baixo então, hein. Putz, grilo. Aí já não me agrada muito. Tá, tu finalizou um? Beleza. Uma outra aqui. Que tá indo lá uma... Então, tô por baixo aqui, hein. Ela tá. Ela tá atrás da casa? Tá rilando a casa. Tá rilando a casa. A Rach rilando. A Rach tá sendo rilada. Tá aqui, tá aqui. Tá de branco. Mais chifre. Cadê? Subiu não. Que colete aí. Olha onde eu escutei. Tem colete, eu deixei um azul com dois. Consegue vir? Tá aqui as duas, tá as duas. Tô derrilando uma. Pega por trás. Tá com a granada pra mim. Tem colete aqui. Tem sim, na caixa. Dourada. Tacaram a granada, não consigo entrar. Tá aqui, tá botando. Tô quase morto, Rodrigo. Me relando. Ai. Não. Quase morto ainda. Tá com o bagulho da Watson, cara. Foi mal.